Queridos filhos, hoje chamo todos e cada um novamente a abrirem mais seus corações pela oração para a minha chama de amor. Meus filhos, o único modo de receber a minha chama de amor é verdadeiramente fazendo com que seus corações se dilatem todos os dias por mais orações, sacrifícios, meditações e penitência. A minha mensagem de Fátima não foi obedecida e é por isso que a minha aparição em Fátima clama reparação. E qual é a reparação que eu desejo? Que divulguem as minhas mensagens o mais depressa possível, que façam reparação à minha aparição em Fátima, dando os meus avisos a conhecer a todos os meus filhos, para que assim toda a humanidade finalmente possa dar ao Senhor a sua resposta positiva de conversão e mudança de vida e dar ao meu coração materno finalmente o sim que há 100 anos eu espero da humanidade, o sim ao rosário, o sim à conversão, o sim ao arrependimento dos pecados, o sim à penitência. Se vocês finalmente agora atenderem a minha mensagem de Fátima, meu coração imaculado triunfará rapidamente e o mundo então finalmente será libertado da opressão de Satanás e um novo tempo de amor, de justiça, de santidade, de paz tomará conta da terra. Agora, vocês devem preparar-se para a grande apostasia da igreja. Verdadeiramente agora, a perseguição a tudo que for santo e sagrado acontecerá. O amor a mim será negado, o amor às minhas manifestações e aparições será negado, a verdade das minhas aparições será negada em muitos lugares, muitos se deixarão enganar pela seita e verdadeiramente se afastarão do caminho da oração, da penitência, da conversão, onde estavam antes, graças às minhas mensagens. Muitos se perderão. A apostasia tomará conta de alto a baixo na humanidade. Satanás, com isso, se sentirá o vencedor. Mas o meu coração imaculado, no final, triunfará. E aqui, onde o meu coração trabalhou tanto na pessoa do meu filhinho Marcos para dar ao mundo estes filmes que fazem os corações dos meus filhos arderem com a mais verdadeira e viva chama de amor do meu coração, aqui, na minha fortaleza invencível de amor, de fé e de oração, o meu coração imaculado agirá poderosamente. E através daqui, minha mística luz se irradiará e fará com que um pequeno resto se mantenha fiel à oração, ao rosário, à penitência, à conversão, como os santos viviam, como os santos faziam. E esse pequeno resto, verdadeiramente, com suas orações, salvará a muitos e preparará o mundo para a vinda do meu filho Jesus e o triunfo do meu coração imaculado. Verdadeiramente aqui, a minha chama de amor jamais se apagará, porque na pessoa e no trabalho do meu filhinho Marcos, esta chama continuará se comunicando aos corações que acreditarem nas minhas aparições aqui e que se deixarem conduzir docilmente por ele pela estrada da oração, da conversão e da penitência.
E assim, verdadeiramente, minha chama de amor triunfará, cegará Satanás, o paralisará e o lançará para sempre no abismo infernal de onde nunca mais sairá. Vocês devem ser a resistência, vocês devem ser o meu exército que resiste ao exército de Satanás, ao exército da serpente infernal. Por isso, fiquem todos juntos com o capitão que suscitei e dei a vocês, o meu filhinho Marcos. Continuem divulgando minhas mensagens, como ele faz, rezando o meu rosário, como ele faz, defendendo e falando das minhas aparições, como ele faz. E assim, meus filhos, verdadeiramente, vocês me ajudarão a derrotar o exército do meu inimigo, mais uma vez, com a poderosa oração do meu rosário e com as minhas mensagens de amor, que são desprezadas pelos soberbos, mas que para os humildes que nelas meditam, são extraordinárias. A todos, eu abençoo agora com amor. De Lourdes, de Fátima e de Jacareí. Continue rezando o meu rosário todos os dias, pois ele é a arma segura e invencível da vitória. Continue divulgando as minhas aparições e fazendo cenáculos e grupos de oração por toda parte para a salvação de muitas almas.